Everton Daiane. A igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração. Que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade e assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças segundo vosso coração e vos realize todas as vossas aspirações. A você hoje, você é o sal da terra. Nada nesse mundo Deus se apega, filha, a não ser em você. Por isso, Everton, cuida dessa menina, que se ela chora, Deus chora, porque ela é preciosa para Deus. Vocês se escolherem, Deus escolheu vocês. Se amem. Eu peço aos padrinhos, imensamente, cuidem desses nossos amigos. Trying so hard not to let it show.